Oi, lindos! Voltei para gravar mais um vídeo, mais um vlog para esse canal. Como sempre, não é mesmo? E começando do melhor jeito também, deitadinha na cama, de pijama, embaixo das cobertas. Eu amo, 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 amo. Vou apoiar o celular aqui para falar com vocês melhor, peraí. Gente, não sei se tá meio escuro ou não, que eu só acendi o abajur. Pote de sorvete, bacana, né? Calma aí. Pronto, não acendi a luz, nem abri a janela, então tá meio escuro, só acendi o abajur aqui do lado da cama. Mas enfim, hoje é segunda-feira, agora já são umas 9h40 da manhã. Tô enrolando na cama, já tem tipo uma hora que eu acordei, 8 e pouquinho. Tava de preguiça e decidi que eu vou gravar um vlog do meu dia pra vocês. Estou de férias, finalmente. Férias não, né? Eu postei que estava de férias no meu Instagram. E uma seguidora perfeita respondeu que eu não estou de férias, que eu estou desempregada. Na minha cabeça eu tô de férias e é isso, entendeu? Eu vou continuar de férias. Já tem uma semana, mais ou menos, que as minhas aulas acabaram. E aí eu vou mostrar pra vocês, mais ou menos, o que eu tô fazendo, como que tá sendo minha rotina, o que tá sendo tudo. Os dias de glória finalmente chegaram, entendeu? Tá verão aqui, eu tô, tipo assim, praticamente treinando e tomando sol só. Esses são meus compromissos do dia. E eu tô amando, não tenho do que reclamar, juro. Daqui a pouco vou ter que achar um trabalho, né? Vou ter que. Mas tudo bem, a gente ignora esse fato, só vai vivendo... Tipo assim, como se a vida fosse isso mesmo, treinar e tomar sol. Mas enfim, vou mostrar pra vocês tudo do meu dia, tudo que eu for fazendo. Como eu falei, agora já são umas 9h40. Eu vou levantar a cama pra começar o dia logo, que eu já enrolei bastante. Tenho que arrumar minha cama, me arrumar, tomar café da manhã. Enfim, vou gravando tudo pra vocês. Nossa, gente, enrolei até não poder mais. Juro, são 11h15 da manhã já e eu ainda não saí de casa. Isso que a gata acordou 8h40 da manhã. Bacana, né? Bem bacana. Mas enfim, levantei, me arrumei. Meu cabelo está péssimo, inclusive, como vocês podem ver. Era porque eu lavado ele ontem, mas como eu sabia que ia treinar hoje de manhã, não lavei. E aí eu enchi ele de óleo agora. Tá essa belezura aqui, né? Cortei ele semana passada, inclusive. Cortei só as pontas, isso nem mudou muito. Mas enfim, me arrumei, dei uma geral aqui no meu quarto. Comi uma barrinha de proteína, porque, tipo assim, não tinha nada que eu queria comer de café da manhã. Normalmente eu como, tipo, todo dia eu como a mesma coisa, que é iogurte, eu boto um scoop de whey, de vanilla, morango e granola. Só que, tipo assim, acabou a granola, acabou o iogurte e acabou o morango. E aí não tinha nada que eu queria comer. Hoje eu meu treino de perna. Sempre também que eu posto coisa, tipo, de academia no meu Instagram, vocês me perguntam onde que eu acho meus treinos. Eu pago um cara do Brasil, tipo, um personal do Brasil, que faz consultoria online. E aí ele me manda meus treinos. Ele divide em 4 treinos aí. Não sei explicar direito o que é o que, gente. Eu só faço os exercícios que ele me passa, entendeu? Inclusive, fiquei um bom tempo sem treinar. Acho que eu fiquei, assim, uns 3 meses sem treinar e tô voltando agora. Voltei semana passada e aí estou indo essa semana também. Espero conseguir voltar de vez. Mas enfim, vamos pegar minha água, carteira e vou sair. She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Jesus amado, eu acabei de chegar em casa. Gente, estou morta. Juro. Olha o estado da pessoa, esse cabelo. Voltei andando. Eu tô tipo assim, eu tô indo do Skytrain. Agora que eu me mudei, a academia não é mais tão perto da minha casa. Tipo, é uma estação do Skytrain, dá pra ir andando, mas eu prefiro ir do Skytrain pra chegar mais rápido. Mas aí eu tô voltando andando, dá tipo o quê? Uns 20 e poucos minutos. Acho que não chega da meia hora, por aí. Mas enfim, fiz meu treino de perna. Agora já são 1h40 da tarde. Não era pra ter chegado tão tarde em casa, né? Mas é que eu enrolei pra sair. Eu tô morrendo de fome também, então acho que eu vou fazer meu almoço. E não sei o que tem pra almoçar, vamos ver. Vou fazer um salmãozinho de almoço, que a minha mãe já deixa temperado e cortadinho no freezer. E aí a gente só bota no air fryer, olha. É ótimo, inclusive, ela deixa no ziplock. Aí eu boto, tipo, 20 minutos no air fryer, fica pronto. Fazer um arrozito. Não tem muita salada, tipo couve, tomate, e aí vou comer isso. A couve eu faço no air fryer também. Eu não sei se perde os nutrientes ou não, eu acho que sim, mas fica muito bom, ela fica tipo crisp assim e fica pronto muito rápido. Aí ou eu faço assim, aí eu só tempero com azeite e sal, ou eu faço na frigideira mesmo, refogo no alho e é isso. Gatinhos, almocei. Já me arrumei também, porque estou saindo agora pra tomar sol com a Ana. Já são 3 horas. Eu tinha falado pra ela que eu acho que umas 2, 2:30 eu conseguia sair. Mas cheguei na academia tarde, enfim, tive que cozinhar e tal. Então a gente tá saindo só agora. Mas tudo bem, porque o sol forte daqui é tipo assim, o sol das 3, 4, entendeu? Igual é o sol do meio-dia do Brasil, aqui é o sol das 3, por aí. E aí a gente vai pra praia tomar um solzinho. Já estou de biquíni, inclusive dá pra ver o biquíni pela roupa. Coloquei uns shortinhos jeans, o pé vai ser havaiana mesmo. O cabelo tá uma bela de uma bosta. Ele já tava sujo, aí eu treinei, ele ficou mais sujo ainda. Tipo assim, obviamente não vou tomar banho pra ir pra praia, né? É, eu prendi pra ver se ficava melhor, não ficou muito. Arrumei minha bolsa também. Vou mostrar pra vocês o que eu estou levando. A bolsa que eu levo é essa daqui, da Forever, gente. O João me deu ela ano passado e eu adoro. Aí tô levando uma necessaire com bronzeador, um livinho pro cabelo, caso eu queira entrar no mar, que eu acho que não vai acontecer. Álcool em gel, presilha e protetor de rosto. Nesse ziplock tô levando umas comidinhas, tem uma barrinha de proteína e tô levando um snackzinho de atum que eu amo. Boné, carteira, tô levando 2 cangas. E meu óculos que eu vou pôr agora. E é isso. Enfim, vou encher minha garrafa e vou sair. Nossa, gente, a gente ia tomar sol na praia. Só que aí a gente saiu e, tipo assim, o céu tá meio fumaçado, tá vendo? Tipo, tá meio branco. Que aqui no verão direto tem queimada. E aí fica, tipo, cheio de fumaça. A gente não sabia como ia estar em downtown. Eu liguei pro João, tipo, ele falou que lá também nem tava bonito. Tipo, o céu tava meio blé. A gente falou, ah, é melhor a gente ficar por aqui mesmo do que ir até lá e chegar lá e nem dá pra tomar sol. E aí a gente veio num parque que tem do lado da nossa casa. Chama Central Park. E tem uma piscina, eu nunca tinha vindo. Super gostosinho, olha aqui. não vai dar pra ver direito. Tá lotado porque hoje é feriado. E aí a gente veio pra cá, estamos deitadas no chão. Trouxe umas esteirinhas que tinha lá em casa. Estamos tomando um solzinho, daqui a pouco a gente vai entrar na piscina. Não vamos pra praia, mas estamos tomando sol. Vocês não vão acreditar, juro. O plano era ir pra praia, aí a gente já não foi por causa da fumaça. E a gente foi pra piscina, né, porque perto de casa, inclusive adorei. Nem sabia que tinha piscina, tipo a Ana que me contou esses dias. E aí, dependendo do horário, tipo, muda o preço. Ou você paga $1, eu acho que é mais pra parte de manhã, ou você paga $4, a gente pagou $4. Só que a gente não sabia que fechava 5. Aí a gente chegou lá, tipo, 3 e pouco. No total a gente tomou 1 hora de sol, tipo, meia hora de frente, meia hora de costas. E a gente já teve que sair, a gente não sabia. Aí a gente voltou pra casa, mas eu já vou sair. Vou no Costco com a minha mãe. O Costco é tipo um atacadão daqui, assim, um mercado atacadão. E aí ela tá voltando de viagem, vai passar por lá. Vou encontrar ela pra comprar umas coisas aqui pra casa. E é isso, acho que agora são umas 5h30 da tarde. Já são 8h30 da noite. Me encontro aqui no mesmo lugar que estava. Fui encontrar minha mãe no mercado, né, no Costco, é tipo atacadão que eu falei pra vocês. Compramos umas coisas. Não gravei porque eu tava sem paciência. Aí a gente foi no Walmart também aqui pertinho, voltamos, organizamos umas coisas aqui em casa. E já são 8h30 da noite. Aí eu estou indo tomar meu banho agora, que tô podre, né? Ainda não jantei. João tá vindo aqui pra casa, ele vai dormir aqui hoje. A gente vai pro lago amanhã cedinho. Vou gravar pra vocês também amanhã. E é isso, gente. Vou gravar agora meu restinho de dia pra vocês, tá bom? Gatinhos da minha vida. Estou aqui com a cara de sono. Acordei 7 da manhã, 7h30. Agora já são umas 8h40. Estou tomando meu café da manhã, meu iogurtinho. E fiz um bagelzito também, porque estamos indo pro lago, falei pra vocês ontem, né? E aí o João, ele gosta de ir pro lago muito cedo, então fez a gente acordar cedo. Eu já estou aqui toda pronta, já me troquei, já fiz tudo. Só falta comer. A gente vai pra um lago que chama Sasamat Lake. Fica tipo 1 hora da minha casa. Talvez um pouco mais. Tem que pegar Skytrain, ônibus. Gente, um rolê, juro. Dureza ir pra lá sem carro. Mas é muito gostosinho. A gente quer chegar cedo pra conseguir vir embora cedo e conseguir almoçar em casa. João Pedro tá aqui fazendo barulho aqui atrás pra me atrapalhar. Enfim, é isso. Eu vou gravando pra vocês. Tô comendo um café reforçado, porque, tipo assim, a gente provavelmente vai sair de lá umas 2 da tarde, até chegar em casa umas 3, até cozinhar umas 4. E a gente tá levando uns snackzinhos também pra comer. E é isso. Chegamos! Não foi tão demorado assim, tipo, a gente pegou o Skytrain lá em casa, umas 9h15. Trocamos de Skytrain, tipo, trocamos de linha. Aí a gente ficou mais um pouco no outro Skytrain. Descemos, tipo, 9h50, pegamos um ônibus. Só que a gente não pegou o ônibus muito certo, assim, tipo, certo mais ou menos, entendeu? Eu acho que a gente passou a parada que a gente tinha que descer também. Mas a motorista foi muito fofa. E aí deixou a gente, tipo, exatamente no lugar que a gente queria. E Chegamos! Agora já são umas 10h40. A gente já chegou, colocamos canga, coloquei biquíni. Já tem umas pessoas assim, mas tá bem vazio, porque fica bem cheio aqui. A gente fica no pier, o João gosta de ficar aqui no pier. Só que do outro lado tem uma prainha, vou mostrar pra vocês. Ó, aqui é o pier, ali tem outro pier. E aí do outro lado tem umas prainhas, entendeu? Casa, a gente almoçou. E aí agora eu decidi que eu vou fazer aquele doce do TikTok, que é tipo morango, iogurte e chocolate, sabe? Que você congela e tal. Pera aí que eu vou esperar meu namorado parar de fazer barulho. E aí eu vou mostrar pra vocês, obviamente. Eu vou fazer tipo a primeira parte, que é o morango e iogurte, aí tem que congelar. E aí eu vou tomar meu banho, depois eu faço a outra parte, que é de pôr o chocolate. Eu não faço ideia de quantos morangos usar, eu vou lavar alguns e cortar, tipo picadinho, ver quanto dá, se puder depois eu corto mais. E vou usar esse iogurte aqui, que é iogurte sem gosto. Aqueles iogurtes gregos, tipo, natural, assim. Eles colocam mel também, né, no TikTok, mas não tem mel aqui em casa. Gente, coloquei uns 8, 9 morangos por aí. Acho que tá bom, deu bastantinho. Nossa, gente, acho que eu coloquei muito iogurte. Agora eu peguei uma forma e um pedaço de papel manteiga. Minha vizinha Ana, que me forneceu, eu acabei de ir lá na casa dela pedir. Eu ia fazer no papel alumínio, mas eu acho que como vai congelar, vai grudar depois, sabe? E vou tentar fazer, tipo, umas bolinhas com a misturinha pra congelar. Prontinho, deu pra fazer 6 só, porque eu acho que eu fiz muito grande. Vou colocar no congelador e deixar algumas horinhas lá. Gatinhas, já se passaram 2 horas. Eu estou de banho tomado, pijaminha. Meus negócios congelaram. Olhem que bonitinhos. E eu já estou derretendo o chocolate. Fiz um negócio que eu não sei se vai dar certo. Ó, coloquei água fervendo nesse potinho aqui. Em cima eu coloquei as gotinhas de chocolate. E vamos ver se vai derreter, né? Super funcionou. O chocolate ficou derretidinho. Olhem aqui. E agora eu vou jogar chocolate em cima. Será que eu mergulho aqui? Não sei, vou ver como eu faço e freezer de novo, né? Gente, não deu muito certo, tá muito feio. Olha isso. Não tava dando certo, porque o negócio tá congelado. Aí, tipo, quando eu punha o chocolate já endurecia. E aí não dava pra espalhar direito, entendeu? Mas enfim, eu vou deixar, tipo, 5 minutos no freezer e já vou experimentar pra ver se ficou bom ou não. A Robertinha vai experimentar. Robertinha vai experimentar comigo, que ela tá ansiosa. Ai, eu tô, não vejo a hora de comer esse docinho. Vai, pega aí um. Eu acho que o chocolate ficou muito grosso, tipo, não vai ter como morder direito. O que você acha? Tá uma delícia, filho. Ah, esse no sorvetinho tá muito bom. Ficou muito bom. Tá gostoso, mas tem pouco chocolate. E eu devia ter pensado chocolate em tudo, mas tipo, o gosto tá bom. Como vocês podem ver, minha mãe adorou, né? Tá bem à vontade aqui no vídeo, ela.